Boa noite, boa noite. Sejam todos bem-vindos. Então hoje a gente tem mais uma live, né, de segunda-feira. Boa noite, Daísa. Boa noite, Cris. Boa noite, Milena. Boa noite, Natália, Gaspa. Então hoje eu vou fazer, né, novamente a live eu, né? A Aline ainda está resolvendo lá alguns processos dela, né? Mas daqui uns dias ela já vai estar retornando. Tá bem? Então, esperar o pessoal chegar mais. Boa noite, Ana. Boa noite, Cristiano. E então a gente vai trazer, né, um pouco sobre esse papo também, né, da luz. Como é que anda essa coisa da luz, né? Boa noite, Rafa. Boa noite, Cláudia. Boa noite, sejam todos bem-vindos. Então, hoje a gente vai trazer um pouco, né, sobre essa visão de como que anda, né, esse trabalho todo da luz, como que as coisas estão se operando, né, como que está acontecendo. Trazer um pouco da minha visão também disso, né, de como que estão se fazendo, né, os movimentos no astral. Exatamente nesse momento, exatamente com o andar, né, das situações. Hoje é feriado, né, aqui no Brasil. Então, galera, também bastante gente está aproveitando, né, o feriado. Outras pessoas viajaram, né. Mas eu acho que esse assunto que a gente vai abordar hoje, ele é bem bem importante, né, para nós fazermos as nossas próprias análises, né? Boa noite, Laís. Boa noite, Juliana, Helenice, Silvia. Sejam todas bem-vindas. Então, eu vou dar uma pequena introdução, né, no porquê desse assunto, né? O porquê trazer esse assunto nesse momento, né? Qual foi a orientação, né? Na verdade, eu nem estava pensando em fazer uma live, né, com essa temática, com esse assunto, mas achei interessante, né? Até a própria egrégora sustentou, solicitou também que fosse trazido isso, né, para nós podermos fazer, repito, pessoal, para a gente poder fazer as nossas análises. O que eu vou trazer aqui não é, não, como eu sempre digo, né, não são verdades, são coisas que eu acesso, são coisas que são passadas para mim, é o que ressoa para mim. Então, todo mundo tem que fazer, né, o seu trabalho também de jogar essas informações para o seu coração, né? Então, vamos lá. Primeiramente, eu queria explicar, né, um pouco, né? Eu acho que a maioria já sabe, mas eu vou explicar novamente como que é o meu caminho dentro da espiritualidade, né? O meu caminho, ele sempre foi, vamos dizer, envolvido, rodeado por médiuns, né? Sempre estive na presença deles, desses médiuns, que me ajudaram a formar, né, toda, vamos dizer, tudo que eu consigo ancorar hoje e ser como uma pessoa que trabalha, né, com espiritualidade. Então, esse meio, vamos dizer, de terapias, de terapeutas, ele é um pouco novo para mim. E por que eu acho importante explicar isso? Porque, às vezes, o pessoal que está nas terapias, ou que vem desse mundo, né, vamos dizer assim, dessa linha, tem alguns entendimentos, algumas visões um pouco diferentes. Então, eu queria só trazer primeiro isso, que, vamos dizer, o meu crescer, né, minha trajetória com a espiritualidade de estudos e tudo mais, veio dentro de estar sempre rodeado por médiuns, né? Boa noite, Pri. Boa noite, Thaís. Sejam todos bem-vindos. Então, explicando isso, eu vou tentar trazer algumas coisas, né? Desde os 17 anos, hoje eu tenho 35, que eu acompanho a espiritualidade, né, dessa forma, com pessoas que sempre me auxiliaram, tudo mais. E dentro disso, a gente acabou sempre acessando coisas, acessando conteúdos, acessando a espiritualidade e tendo informações, né? Mas quando a gente pega, eu, por exemplo, pego todo mundo que me auxiliou e que me acompanhou, eu acho muito importante citar Francisco Cândido Xavier, tá? Chico Xavier. Por quê?
porque desse meio que eu conheci, né, eu não conheci ele, mas eu estudei bastante as coisas dele. Para mim, era uma pessoa que tinha muita lucidez, é como se ele conseguisse viver os dois lados, né? Então ele trazia as coisas de forma muito consciente, né? Então, isso era o primeiro ponto que eu queria explicar. E o porquê eu trouxe esse assunto hoje, então? Tá acontecendo, né, pessoal? Vamos dizer assim, alguns canais grandes, né? Algumas linhas, eu vou dizer linhas, né? Porque esses assuntos, eles geralmente vão se formando linhas de raciocínio, linhas de entendimento, né? E quando você vai buscar essas coisas, né? Vamos dizer, as pessoas que trazem as mensagens, você vai sempre chegar numa linha parecida, né? Numa linha, ou seja, quando você vai buscar isso que eu vou trazer, você vai chegar sempre em duas, três pessoas, como eu digo, que têm canais, que têm contas grandes, tá? A minha aqui é pequenininha, tá? Queria também trazer isso. Então, o que alguns canais desses estão trazendo, tá? Estão trazendo situações que, vamos dizer, os escuros, e quando a gente lê escuros, a gente lê dracos, né, draconianos. Eles estão no poder, eles têm controle, trazendo informações que aqui no planeta a luz não pode atuar, a luz não tem força para fazer os movimentos, que a luz. Ou seja, que estamos realmente aprisionados e não temos o que fazer. Pois bem, como eu iniciei, né, na introdução aqui, eu queria dizer que para mim isso nunca ressoou, tá? Para mim isso nunca ressoou. Quando eu jogo no meu coração, isso chega a doer na minha alma, esse tipo de assunto, tá? Pois bem, o que que acontece? O que chega para mim de informação, fazendo estudos abordados com essas pessoas que eu mencionei ali antes, que fizeram todo esse acompanhamento, quem está no controle hoje aqui do planeta é Jesus, Sananda e Arcanjo Miguel. Tá? Depois a gente vai descer um pouco mais ali, vai chegar em Eliel aqui no planeta Terra, vai chegar em Ismael aqui no Brasil. Existe uma escala, né? Existe uma hierarquia ali. A informação que se tem, quem acompanha aqui no canal, a gente traz aqueles insights, né? Lá tem um que está sempre saindo lá, remoção de anamórficos negativos, né? Está em 92%. Então, ou seja, estão sendo removidos. Quando a gente pega assim, estamos fazendo uma transição planetária. Ponto. A gente chega nesse primeiro detalhe, né? O que que acontece? A gente já trouxe outras vezes aqui que o planeta nosso aqui, ele acabou assinando é modo de dizer, né, que ele faz parte da confederação dos planetas confederados. Quando isso acontece, uma condição para você, vamos dizer, entrar nisso é que você seja um planeta de regeneração. Então, o que que está rolando aqui no planeta? Nós estamos andando na transição e isso é irreversível, porque o planeta entrou nisso. Então, esse processo vai acontecer, queiram ou não. Um outro paralelo que eu queria trazer é que existem muitas raças amparando isso. E também trazer um outro entendimento sobre os draconianos. Os draconianos são seres de muita luz. Quando você vai pegar o alto escalão de seres draconianos, eles são seres de luz. Quando você pega, tá, eu vou dar um exemplo. Você pode pegar o planeta Terra, e isso as pessoas confundem muito. Você vai pegar Sirius, Pleiades, qualquer planeta vai ter seres mais baixos também. Vai ter 3D lá, vai ter outros seres. Então não quer dizer que só porque são. Então o que que aconteceu? Quando vieram para cá e realmente fizeram o aprisionamento do planeta, vieram aqueles, vamos dizer, exilados, né? Os que não podiam mais estar por lá, que acabaram procurando um outro lugar para poder viver. Agora, esses draconianos que estavam por aqui, estão sendo todos removidos, tá? Essa é a informação que vem para mim, essa é a informação que vem para as pessoas que eu confio. Esses canais grandes que eu acabei citando para vocês, eu acabo não seguindo eles, tá?
algumas pessoas já me orientaram para mim assistir vídeos, me mandam às vezes vídeos dessas pessoas, e eu vou confessar para vocês que isso meses atrás, não é agora não, que está saindo mais isso, né? Meses atrás e tudo mais, eu não conseguia assistir 2 minutos, tá? Não ressoava nada para mim as coisas, e nem falavam desses assuntos que estão falando hoje, tá? Então, eu queria trazer isso porque eu achei um compromisso com quem me segue, embora o canal seja pequeno, trazer. Porque eu sei que as mesmas pessoas que estão, talvez aqui, estão assistindo essas coisas também. Então eu queria trazer o meu posicionamento, né, do que a espiritualidade passa para mim, do que as pessoas que me acompanham, que me acompanham, que me acompanham, eu digo, no, no, na trajetória, né? Nunca saiu nada disso, eu nunca vi nada disso. E quando eu pego alguma informação dessas, e convido todos vocês a fazerem o mesmo, e joguem para os seus corações e vejam se isso faz um pingo de sentido para vocês. Até porque, para mim, se fosse isso, eu não estaria aqui perdendo meu tempo fazendo esse trabalho que eu estou fazendo aqui no Instagram, tá? Porque, inclusive, não teria lógica os altos comandos, tudo mais, mandarem um monte de ser, né, encarnar aqui nessa terra para lutar uma guerra perdida, né? Então eu não vejo lógica nisso, tá? Então isso é a primeira coisa que eu quis trazer, assim, para me posicionar mesmo, ter a minha opinião aqui, embora que nem eu disse, né, todo mundo vai ter que jogar no seu coração, buscar. Eu não sou dono da verdade, eu acho que ninguém tem toda a verdade absoluta. Ninguém mesmo vai trazer as verdades de forma concreta, tá? E aí outra coisa seria assim, a gente tem muita situação, né, aqui. Quando você pega, por exemplo, qualquer raça, né, qualquer ser, ou vamos pegar aqui no planeta mesmo, tá? Todo lugar, tá? Isso vai envolver casa espírita, casa umbanda, igreja, vai envolver igreja evangélica. Todo o lugar vai ter gente tranqueira e todo lugar vai ter gente muito boa. Não existe um lugar melhor, um lugar pior. E aí você, por exemplo, tá fazendo processos, né? Eu, por exemplo, vi muita muita coisa de luz acontecendo dentro da igreja. Então, às vezes você vai pensar, mas a igreja está envolvida em algumas coisas que tem pelo mundo aí de controle, na matriz de controle? Sim, mas não quer dizer que tudo que aconteça lá você vai estar fazendo contratos e coisas com aquilo. Vai muito do quanto de amor você tem. O que que acontece? Coisas que você, vamos dizer, eventualmente se associou em vidas passadas e se associa nessa vida atual. Conforme o seu gradiente energético fica, aquela associação ela cai, ela não tem sustentação para se manter, entende? Então, assim, se você vai na igreja e na igreja você faz coisas boas, você consegue ter amorosidade, se conectar com as coisas reais da igreja, ali as outras coisas você vai eliminar pelo seu gradiente, tá? Então, isso eu queria trazer também. O que mais? Quando a gente pega, né, que todo lugar tem pessoas boas, tem pessoas ruins, tem isso, tem aquilo, e diz que o processo é individual, né? O que que acontece, né? O processo ele realmente é individual, porque nós precisamos fazer as escolhas. O que que está acontecendo agora aqui no planeta, né? Em que fase da transição nós estamos, né? Nós estamos naquela parte que dependendo de onde você vai se posicionar, vai ser aonde você vai ir, tá? Outra coisa que acontece, o planeta, quando as pessoas que conseguirem ascensionar fizerem isso, né? Esses seres, eles vão ter a oportunidade de escolher se eles querem ficar na nova Terra, que vai ser realmente uma nova Terra, bem diferente dessa que está aqui, ou se eles querem voltar para os seus locais de origem, né, para sua família, para o seu local cósmico, né? Então, isso é o que sempre foi passado para mim, que, ou seja, Dracos, todos esses seres aí já eram. Inclusive essa última batalha que teve, né?
Isso acabou. Como é que se explica isso? Talvez para vocês entenderem um pouco melhor. Mas repito, joguem nos corações, não acreditem em mim. Vão pesquisar, vão ressoar, jogar. As cabeças, a gente pode imaginar isso como um polvo, tá? A cabeça do polvo foi cortada, que são as entidades não físicas que estavam aprisionando, controlando essa matriz mesmo. Existe uma grade planetária que faz isso. As cabeças que controlavam isso já foram todas eliminadas. O que que acontece? Sobraram os tentáculos, né, aqui, sem saber o que fazer, em desespero. Então, esses tentáculos, eles ainda são conectados nessa energia, e agora são os encarnados que estão aqui. São seres encarnados que estão aqui, começando a entrar em desespero. Quando a espiritualidade alertou lá atrás que agora ia começar um processo aonde quem trabalha, né, com a espiritualidade, com terapias, ou seja, com o que for, ia ter que fazer movimentos diferentes, é no intuito de ajudar, porque muita gente vai começar a enlouquecer. A gente tem uma perspectiva, né, que se chama flash solar, que não quer dizer que vai vir um flash, mas que ele vai ser um expansor de consciência acentuado, né? Então, não é que as pessoas, ninguém vai morrer, não vai ter um desencarne em massa, nada disso, mas logo vai se sentir uma mudança de gradiente em quem, por exemplo, consegue ancorar essa energia e quem não consegue. Gradativamente, os seres que não estão conseguindo, né, que não vão fazer, porque assim, muitos seres aqui já escolheram que não vão ascensionar. Então, esses seres, quando desencarnam, eles já estão sendo encaminhados. Existem sete planetas recebendo esses seres. Eu estou passando aqui, pessoal, exatamente o que eu recebi da espiritualidade, que também que ressoa com outras pessoas, né? Outros médiums que acompanham, que eu acompanho e que converso durante os dias. E um desses planetas é Nibiru. Nibiru faz uma órbita, se eu não me engano, não me lembro se é 12 mil anos ou 24 mil anos. Eu sei que acompanha o calendário Maia, que ele cruza nessa órbita, então ele está cruzando de novo. É isso que está inclinando o polo magnético da Terra, é isso que está causando toda essa anomalia, né, que a gente vê no clima, né? Talvez todo mundo que está aqui nessa live já sentiu que está diferente, né, os climas. Que nós temos no Brasil, no mundo, tá tudo. Em São Paulo, por exemplo, tá tendo o clima do inverno, né? Então, tudo isso tem tá, vamos dizer, de certo modo desregulado, né? E a gente vê esse movimento ele crescendo, o movimento de luz crescendo, né? Então, repito, para mim, quem está no controle do planeta nesse momento é Jesus e Arcanjo Miguel, esse aqui, ó. Se vocês forem fazer suas orações, suas intenções, para não precisar usar intermediários e chegar direto, né, nesses seres, coloquem eles dois na parada, Jesus e Arcanjo Miguel, que aí o contato é direto, não tem intermediários, mas você pode fazer suas orações para todas as egrégoras, os seres que vocês são acostumados a fazer, né? Mas quando a gente pega na escala ali, é nessa ordem, tá? É nessa ordem que tá a hierarquia aqui do planeta. Então, eu sei que esse assunto é um assunto que nem eu disse, eu nem estava pensando em vir aqui fazer, mas eu vejo muito esse movimento crescendo, tá? De pessoas bem famosas, né? Como eu disse, canais grandes trazendo essas informações para o meu coração, meu simples coraçãozinho, isso não ressoa, isso não faz sentido, não tem lógica, tá? E como eu disse, eu nunca recebi nenhum tipo de informação desse tipo. E as pessoas, esses, vamos dizer, por isso que lá no início eu expliquei, esses médiums que eu fiz a minha trajetória espiritual nunca receberam coisas desse tipo também. Os Dracos tem força? Tem. Agora, uma pergunta que eu faço para vocês e vocês podem me responder aí embaixo, tá? Os Dracos têm força? Tem. Se fala tanto em Dracos porque eles estavam em grande número aqui nesse planeta. Mas eu pergunto para vocês, e os sirianos, que adoram uma guerra? Jesus é um siriano, né? E os sirianos? Bota os Dracos de frente com os sirianos. Será que eles têm todo esse cacife para botar de frente com os sirianos? Então é uma série de coisas assim que para mim, quando eu vou
questionando, fazendo, jogando pro mental mesmo, nem pro coração, não, que não, simplesmente não fazem sentido, tá? Então, são coisas que eu acho que vale a pena, pessoal, todo mundo se perguntar, todo mundo jogar no coração, se realmente nós estamos a ver navios aqui nesse planeta, tá? Porque para mim não, isso não bate, tá? Não bate. Inclusive, repito, né? Não teria nem sentido enviar tanta semente estelar para cá para aprisionar eles aqui num troço, numa guerra perdida, né? Então a gente começa a analisar. A gente tem aqui em cima. E outra pergunta: se os Dracos têm tanta força assim, como essas pessoas, quando eu repito, quando você vai buscar isso vai chegar em três pessoas lá bem grandes, tá? Que começam esse movimento e aí as pessoas que acabam estudando, acompanhando eles, vão continua saindo, né? Saindo isso e isso vai tomando uma proporção e se espalhando. Então, eu repito, né? Muita coisa não fecha nessas histórias. Nós temos três naves-mães gigantes aqui em cima. Então, se eles tivessem tanta força, por que que essas naves-mães estariam aqui? Nova Jerusalém, Avalon e Nebadon. Outra coisa, se fosse dessa forma, eles aniquilariam isso, ou nós não estaríamos nem falando sobre esses assuntos aqui, porque eles não simplesmente nem deixariam. Assisti um vídeo que todos os dragões vieram para cá e eram muito ruins, não sobrou nada do planeta deles. Então, a gente tem o Alto Conselho dos Dragões, que são seres ultra iluminados, né? Um conselho assim gigante, né? O que veio para cá foi realmente quando começou lá com os próprios Anunnakis, depois os Dracos, que acabaram. Quando você estuda isso mais a fundo com pessoas sérias, você vê que a gente vai pegar os Greys, eles foram aprisionados pelos draconianos e pelos reptilianos, né? Eles não são uma raça completamente, né, ruim. E a mesma coisa se vale aqui, então. Foi juntando uma galera que não tinha para onde ir. Sabe quando você tem, por exemplo, um local lá que ninguém é dono, então começam a se juntar lá, vamos dizer, invadem e começam a povoar aquele local. É isso que aconteceu aqui no planeta. Foi passando, né, a evolução, foi acontecendo todas as coisas e hoje a gente está mais ou menos nesse patamar, tá? Fazendo essa transição, tá? Fazendo esse movimento de luz, repito, para mim a luz é, né? Como eu coloquei no título ali, eu já escuto os seus sinais, tá? Eu escuto. Talvez outras pessoas não escutem. Talvez eu esteja até com alguma holografia. Não acredito, porque para mim isso está no meu coração. Está no meu coração. Quando eu jogo no coração, o que eu entendo é isso, que a luz ela se faz e ela é aqui já. Não sei se todo mundo concorda, mas como eu falei antes, joguem no coração, busquem isso. Mas para mim, nada disso faz sentido. Então eu senti, vamos dizer assim, como de vir conversar isso com vocês, para que vocês façam a mesma coisa, o mesmo exercício. Não para vocês pegarem, né? O Henrique disse isso, então é isso. Não, mas para vocês sentirem, tá? Porque eu entendo o movimento um pouco diferente. Então, mais ou menos era isso, né, que eu queria trazer hoje, né, para vocês. Eu vou deixar também para o pessoal responder alguma pergunta, que tiver, né, alguma pergunta, porque aí a gente pode conversar um pouco também, né, e tentar entender diferente um pouco algumas situações, né. Mas assim, vocês concordam, né, que tem ocorrido esses movimentos, né? Esses movimentos de que a luz não tem força, né? Que isso, que aquilo. Então, para mim, isso não faz sentido nenhum. Então, isso que eu quis trazer assim como maior coisa, né? É, exatamente, né, Daísa? O coração não erra, né? Você concorda também, né, Ana? Roberta, como assim? O que não faz sentido? Eu não acompanhei o assunto, né? Então a gente conversou, né, Roberta, sobre não fazer sentido, que tem algumas coisas, né, alguns assuntos andando por aí dizendo que a luz não tem forças, né, para lidar com as sombras aqui. Eu já vi dizer até assuntos de exército, né, comparando, ah, porque
A luz é o exército da Alemanha e as sombras é todos os outros exércitos juntos, né? Então, tipo uma guerra perdida. E isso, como eu disse, né? Para mim dói no, na minha alma escutar um troço desses, né? Então, eu resolvi vir e trazer, né? A minha opinião, o que eu recebo, o que ressoa para mim, mas não com o intuito de incutir isso em vocês, e sim com o intuito de que vocês reflitam também. Que vocês reflitam. Existem hologramas, né? Existem. Você indica alguma bibliografia? Não conheço, assim, bibliografias, né? Por que sentimos ainda energia tão baixa, né? Porque, ocorreu muita movimentação, muita coisa, mas assim, quando você pega a Schumann, né? Quem conhece a Schumann, ela sempre foi lá em 7,8 Hz. E ela está fazendo esse movimento. Já faz anos que ela sobe, sobe. Se você pega um pulmão, ele se forma mais. Para quem estudou mecânica quântica, um pulmão, ele se forma mais ou menos a uns 15 Hz. Uns 15 Hz. Então você vê que é uma frequência alta, né? Para formar um órgão físico na fisicalidade. Então, a gente não vai saltar para os 50 Hz de uma vez só. É um processo gradativo, né? A gente vai subindo a nossa frequência, incorporando esses portais, essas coisas todas que vêm, vão trazendo luz, vão inundando a gente de luz e isso vai subindo. Vai subindo a frequência, a gente vai integrando isso de forma gradativa e vai acontecendo. Para pegar o entendimento, tá, pessoal, do Chico, tá? Isso, Jesus está no comando aqui, né? Jesus Sananda. A gente pegar o entendimento que o Chico trouxe, tá? E isso várias pessoas também acessam parecido, mas a gente não coloca datas, tá? Não coloca datas. O que que acontece? Se estima que até mais ou menos 2030, os grandes movimentos eles vão acontecer todos. A gente tá, como eu disse lá, a gente assinou o contrato, né? Contrato para entrar no planeta de regeneração. Então, a gente anda agora provas e expiações, sai fora essas provas, vai andar expiações e regeneração junto, para depois a gente chegar lá em só a regeneração. E o Chico, ele trazia uma data, né, aproximada, tá, pessoal? Aproximada, de 2057, para esse processo estar pronto, estarmos vibrando totalmente em regeneração. Então, por isso que se fala muito, né? Não tem mais muito tempo, é agora, precisa velocidade, porque 2057 é logo ali. É logo ali, são 30, 30 anos, né? 30 e poucos anos. Então a gente precisa fazer os movimentos, né? E muita coisa vai acontecer muito rápido. A luz ela se espalha muito rápido. Eu não consegui acompanhar os outros comentários. Boa noite, Gabi. Boa noite, Mel. Pati. Se alguém quiser, pode ir mandando de novo, vou repetir lá porque eu não consegui visualizar o que mais perguntaram, né? Então, para mim, quando eu fico, vamos dizer, eu não consigo jogar pro coração, não consegui entender, eu vou no Chico. O Chico, ele era muito lúcido, o Divaldo é muito lúcido. São médiuns totalmente lúcidos. É diferente de quando você traz uma informação, tá, mas e me explica isso, da onde veio isso? Por que isso? Entende? Então, existe uma matemática, existe uma coisa no cosmos em perfeita sintonia que anda, né, que traz essas coisas. Então a gente deve sempre ter um entendimento, né, de como que isso tudo se opera e como que isso tudo anda, né? Alguém ali perguntou sobre holografia. Sim, a gente tem hologramas, né, que são coletivos. O que que acontece? Existiam as bombas Toplet, né? Que não são bombas, na verdade, que controlavam, vamos dizer, os draconianos controlavam a grade planetária através desses sistemas, tá? Que botou esse nome, bombas Toplet. Elas já foram, se não todas removidas, já estão quase todas removidas. Então essa grade agora ela pode ser moldada. Não é que de uma hora para outra muda toda a energia dessa grade. Ela vai se modificando gradativamente. Isso tem muito a ver também com o que a gente emana daqui. Então, automaticamente, nós vamos eliminando as conexões que nós tínhamos com esses hologramas. Sonhos com colônias têm algum significado? Sim, provavelmente você está indo trabalhar nessas colônias espirituais.
Provavelmente, teria que ver assim o seu contexto, né? Jogar para o coração, mas provavelmente é isso. Então, conforme nós aumentamos o nosso quociente, a nossa frequência, aquele holograma que tinha aquela ressonância, ele cai fora. E assim a gente vai eliminando um monte de coisa. Por isso que é expansão, expansão de consciência. Existem hologramas, holografias propriamente nossas. Existem implantes também que controlam esses hologramas, específicos em cada ser. Então, aí você pode procurar, né, alguma forma, né, de eliminar esses hologramas através de uma terapia. Tem workshops acontecendo, então aí você elimina, né, os hologramas no seu tempo, como você consegue, conforme é permitido, porque exige, né, uma expansão do seu ser também, tá? Você não pode chegar, por exemplo, fazer um processo, né, vir lá com a mãozinha no bolso e dizer assim: vim, eu vim aqui remover meus hologramas. Não, não é assim que funciona, né? Tem que ter um gradiente energético auxiliando nisso também. Então, hoje tem, né? Tem a Ana Paula lá, tá fazendo um workshop, tem terapias que vão auxiliar nisso, mas tem a sua parte também, né? Para remover esses hologramas, né? Então você vai se desconectando daquele velho e entrando nesse novo. E entrando nesse novo, vem vindo ondas de luz que cada vez vão modificando mais essa grade e você se conectando com essa grade nova. E os seus próprios filamentos, né, do seu ser, que envolve DNA, saindo de base carbono, entrando para base silício cristalina, né, não vai acontecer de uma hora para outra. Então, chove para mim, né, gente mandando relatos de que estão sentindo isso, aquilo, são sintomas de ascensão, né, pessoal? Vamos encarar dessa forma, são sintomas de ascensão. É primeiro um desconfortozinho leve, né, que vem para depois você ter toda aquela adaptação nova, né, as novas energias, as novas frequências. Então, tudo isso está acontecendo hoje, né, no planeta, tá indo de uma forma bem rápida e bem positiva, tá? Então, é aquela velha coisa que eu sempre digo: vamos confiar, vamos fazer o nosso trabalho, né, interno, individual, tudo mais, para nós conseguirmos andar de forma positiva nisso, né? Para a gente conseguir fazer o nosso processo. Eu repito, como eu falei lá no início, leve nada, né, Adriano? Como eu falei lá no início, quando chegar, né, que o planeta tiver em quinta dimensão, quem fizer tudo, tiver permissão para ascensão, pode escolher se quer continuar nesse planeta, quer voltar para o seu planeta de origem, para sua família estelar. Enfim, tem pessoas que são daqui mesmo, né? Seres que são daqui, tem outros que são de fora. Enfim, é mais ou menos isso que sempre foi trazido para mim, tá? Vou deixar aberto para mais algumas perguntas, ver se o pessoal tem, senão. Não, eu também não sei mais o que falar, era mais ou menos isso que eu queria trazer. Os sintomas eles variam, né? Por exemplo, vou dar o meu exemplo. Teve épocas que quando a Schumann ficava alta, eu ficava super bem, e quando ela estava baixa, eu ficava mal. Teve vezes que se inverteu e depois voltou de novo dessa forma, né? Sonhar com colonização, eu comentei já, né, que quando você sonha com colônias, provavelmente você faz trabalho nessas colônias, né? Vamos pegar lá, você pega a colônia, né, lá da Santa Esmeralda. Provavelmente é uma colônia que ela tem um intuito de saúde, né? Então, quem vai para lá provavelmente é porque no astral faz esses trabalhos que envolvem processos de cura, né? Então, quando você sonha, né, com essas colônias, provavelmente é isso, né? Ou porque você trabalha por lá, auxilia, né? Então, o meu entendimento seria mais ou menos isso, né? Os sintomas eles já foram piores, né? É sinal que você já fez, né, grandes transformações. Quando eles vão começando a ficar mais leves, é porque seu processo, vamos dizer, aquelas mais densas foram. Agora começa a vir algumas pequenininhas, né? Aonde podemos estudar sobre as colônias? Ah, tem que dar uma pesquisada, né? Se você procurar, né, no Google, o Brasil ele tem um monte de colônias, né, um monte. Por exemplo, eu moro aqui no Rio Grande do Sul.
Aqui a colônia que a gente tem é a colônia Gramado, né? Ela tem esse nome porque ela fica mais ou menos em cima ali de Gramado e Canela, né? A colônia que tem aqui. E aí você vai ter, né, o Nosso Lar, vai ter uma série de colônias espirituais espalhadas pelo Brasil e também colônias etéricas acima dessas, né? Eu liguei um robô para limpar um planeta e restaurar aquele lugar. Sim, a gente começa a ter, né, essas conexões. Como eu disse, os sonhos, eles geralmente eles são vagas lembranças do que a gente fez no astral, né? Então, vamos lá. Quando você está consciente, que você tem um certo entendimento das coisas, diferente do que o seu ser conhece inconsciente, né? Então, às vezes a sua própria egrégora, ela vai permitir, né, que você se lembre, se recorde de pequenas partes. Essas pequenas partes, talvez elas vão fazer sinapses, né, insights cerebrais ali que vão ativar outras coisas para você. Isso vai auxiliar no seu processo de crescimento, de expansão, fazendo com que você vá tendo mais e mais e mais coisas, entende? Então, isso que eu entendo, assim, quando você lembra de alguma parte, de alguma coisa, né? É porque aquilo tem um significado. Quando é sonhos, né? Às vezes a gente também simplesmente se conecta com alguma coisa, né? Durante o dia e quando vai dormir, aquilo ficou um pouco pesado e a gente acaba, vamos dizer, sonhando, né? Também com coisas naquele sentido, né? Com aquele assunto. Outra coisa, pessoal, que eu me lembrei agora, tá? Quando um planeta. Religiões, Adriano, o que que acontece, né? Toda religião, ela teve um papel importante. Tem ainda, né? Ainda tem. E elas vão acabar. No momento certo, elas vão acabar, porque vai chegar um momento que a gente vai se juntar numa coisa só, no todo, né? Não vai mais ser necessário, vamos dizer assim. Então não é nem questão de se adaptar, porque você pega, né? Lá no início eu falei, existe, todo lugar existe gente tranqueira, existe gente boa. Quantos locais desses fazem trabalhos, né? Que tiram pessoas de drogas, que acolhem pessoas, que fazem. Então eles ainda são necessários. E quantos desses trabalhos eles também atuam de forma totalmente negativa, né? Então, o que é negativo já vai saindo por si só agora, rápido, né? Os outros ainda vão continuar, mas vai chegar um momento lá na frente, porque, vamos dizer, próprio Sananda, Jesus, ele não veio aqui criar uma religião, né? Ele veio aqui trazer uma mensagem, trazer uma coisa. Então, se fez necessário, se fez, foi permitido, foi. Mas uma hora não vai mais ser necessário. Por enquanto ainda é, né? Vejo dessa forma. Outra coisa que eu estava iniciando ali a comentar é que, assim, quando um planeta ele entra num processo de autodestruição, né? Geralmente são convocadas ordens, se chama aqui com esse nome, tá? Não, não que sei, não se apeguem no nome, mas ordens enoquianas, que são as egrégoras, né, que vêm lá de Melquisedeque. E esses seres, quando eles vêm para fazer esse trabalho. Por isso que se encarnam muitos seres, se juntam esses comandos todos, né? Comando Ashtar, comando Santa Esmeralda, Santa Ametista, enfim, todos esses comandos, Venusiano, Andromedano, comando Arcturiano, então são vários que se juntam dentro dessas ordens todas, né, para vir trabalhar nesse processo, vamos chamar assim, de quarentena do planeta. Então a gente vive um processo de quarentena do planeta, que não é a quarentena do viral que a gente tem agora, não tem nada a ver com isso, é uma quarentena do planeta, né? E a gente saindo desse processo, né? Ou seja, o nosso planeta não vai mais se autodestruir, e agora ele faz esse caminho livre, né, para entrar na quinta dimensão. Ainda existem os umbrais? Sim, aqui onde a gente vive, inclusive, é um, tá? A gente pega um umbral grosso, médio, baixo e um umbral de superfície, né? Eles vão gradativamente sendo esvaziados. Por isso que se fala que a gente faz a transição da 3D para 5D. Não vai mais existir essas zonas umbralinas aqui no planeta, né?
Então, né, pessoal, eu acho que a gente tinha, né, para trazer para hoje é isso, né? Esse assunto, ele é um assunto, né, que ele mexe bastante, sim, energeticamente, né? Precisa fazer um ancoramento muito bom, né, para trazer esse tipo de assunto aqui. As pessoas que escolheram não ir para 5D sairão da Terra de que forma? O corpo irá morrer? Não conviverão com quem estiver na 5D? Sim. Como, né? Quando alguém, vamos dizer, não vai ascensionar, né? Essa pessoa, ela vai desencarnar e ela vai ser encaminhada para algum local que tenha a vibração que ela tem, para ela continuar o seu processo. É isso que acontece. Então, muitos que estão desencarnando estão sendo já encaminhados, né? Deixa eu só pausar aqui, porque senão depois eu perco os comentários. Muitos já estão sendo encaminhados, né? Mas não dá para a gente julgar nem fazer nada. Não quer dizer que quando uma pessoa morre, ela está sendo levada embora. Muitos estão indo para voltar mais atualizados, tá? Você pega ali, por exemplo, uma pessoa que ela já tem um corpo com uma certa idade, mais velha, né? Ela vai para voltar atualizada. As crianças já vêm atualizadas diferente, né? É como se elas já viessem com essa base cristalina já mais adaptada, né? Já mais maleável para fazer a transição. Qual seria um conselho mais prático que você teria para a gente ancorar a nova Terra, né? Interno, coração, subir o seu quociente. A gente fez, Thaís, lives já. Tem live salvo aqui, inclusive. Não lembro se foi a última, a segunda ou a outra, onde já foi falado, né, de como subir, porque o caminho é interno, né? É interno individual, você faz o seu processo, né? Então, para a gente ancorar a nova Terra, né, é interno. Esse individual, ele reflete no coletivo, e esse coletivo, ele começa a ancorar lá em cima aquela grade, né, para que essa energia se sustente. Então, o individual vira coletivo, né? Quais sinais podemos sentir ao longo dos próximos dias, né? Os mesmos que a gente já vem sentindo, né? Porque, vamos lá, cada um tá num processo um pouco, embora estamos todos no mesmo barco nesse momento, não existem adiantados e atrasados, mas cada um tá com um quociente um pouco diferente. Então, os sintomas, e sinais, aí vai variar para cada pessoa, mas assim, os sinais, vamos dizer, que a gente pode perceber aqui na nossa vida, no dia a dia, eles estão todos aí, né? É o clima, é os polos, é o crescimento, né, da luz, é o enlouquecimento, né, de quem não é da luz. Então, muitas coisas a gente já fica bem perceptível, né? Principalmente quando você se desconecta, né? Quando você se desconecta do externo, né? Porque aí você se conecta interno e quando você volta para o externo, aquilo fica confuso para você, né? Fica esquisito, né? Às vezes meu coração fica meio confuso, né, Rafa? Então, você deve tentar praticar, entender isso, pedir sinais para a sua egrégora, porque aí você vai acalmar ele. E aí você vai entender sempre que ele vai te dar as respostas, né? Você vai sentir isso no seu ser, quando aquilo ressoar, quando aquilo vier, né, para o seu coração. Surtos, muitas pessoas surtando, exatamente. Exatamente, né? É isso mesmo. Tá, muita gente tem surtado, né? É uma característica assim comum. Então, quando você perceber alguém no, na sua volta que está tendo um processo assim, primeira coisa é você tentar trazer ela, né, para uma calmaria, para depois, né, poder estar dando uma explicada em alguma coisa. Enfim, cada processo vai ser diferente e acredito que todos vão ser mais solicitados, né? Quem já tem um pouco mais de entendimento, quem já consegue fazer um ancoramento energético, fazer alguma coisa, já vai ser mais solicitado também. Começa nas famílias, né? Quem está na sua volta, na família, depois se expande, se expandindo, se expandindo. Uma montanha russa, já estou até acostumado. Isso aí, né? Quem não vive a sua montanha-russa, né? Quando vai ter as meditações para nos levar para a nave arcturiana? Super adoro. E revigorou, né?
Então, a Lili não está entrando, né, para fazer a meditação. Eu vou encaminhar o pessoal para as naves no final dessa. Eu não vou fazer meditação porque, como eu disse, né, esse tipo de assunto, ele é um assunto que ele requer bastante energia, né, de ancoramento para ser falado. Então, eu vou tentar não alongar muito essa live e também encurtar esse envio, né? Mas vou encaminhar quem quiser se encaminhar. Amanhã também vou fazer o envio lá na minha página, né? Que eu envio aquela solicitação que eu faço toda terça, né? Passei por uma depressão profunda, hoje estou muito bem. Sim, a gente vai se ancorando, né? Esses processos, eles sempre são depurações. Quando você entende, né, que o que você passou te depurou, isso agora te traz força, né? Lá era ruim quando você estava com isso. Agora, isso vai te trazer forças para você seguir bem diferente. Então, lógico, não é legal passar por isso, né? Mas são processos de depuração, né? Depuração da alma mesmo. Fala para mim sobre os médiums mais ostensivos. Então, esse trabalho de doação de ectoplasma, né? Médiums mais ostensivos. Realmente é necessário que seja feito o trabalho de doação de ectoplasma? O que que acontece, né? Vou tentar explicar de uma outra forma. Quando alguém vai trabalhar com alguma terapia, né? O que que acontece? Você vai estar trabalhando em conjunto com a espiritualidade. Então, vai ser usado o seu ectoplasma, né? Para fazer aquele movimento mais rápido de conexão. Só que ele é reposto. Esse ectoplasma. Às vezes dá um lagzinho que você se sente, né? Por isso você atende uma pessoa, precisa de um tempo ali, né? Até você se recompor e poder voltar, né? Pro seu estado normal, né? Quando você vai fazer esses trabalhos no astral, também usa o ectoplasma, né? Porque ele é todo conectado com os seus corpos sutis e tudo mais. E por vezes, dependendo como isso foi lá, você se sente um pouco mais cansado. Mas isso tende, né? A rapidamente voltar, né? Você voltar. A sensação que tem é que vivendo 10 anos em um ano, né? Nunca vou esquecer de 2021. Exatamente, né? Além do tempo estar voando, parece que está vindo tudo ao mesmo tempo, né? Pelo menos, principalmente os processos, né, que a gente faz com nós mesmos, né? Então, pessoal, eu acho que hoje era isso aí, tá? Eu não vou dar comando aqui. Quando eu finalizar a live, tá? Os próprios arcturianos, eles vão disponibilizar, né? Para quem quiser ir lá receber. Amanhã lá no canal eu também vou colocar, né, esse envio de cura para quem quiser receber lá. Então, quando eu finalizar aqui a live, quem quiser intencione, né, receber, que vai acabar recebendo, tá? Eu vou finalizar ela aqui. Hoje era um papo mais curto, né? Só queria trazer. Quem não conseguiu assistir desde o início, né? Quiser, assiste. Eu acho que esse assunto, ele é um assunto bem importante para a gente abordar. Enviem para as pessoas que vocês quiserem, tá? Partilhem, porque a gente precisa fazer luz, tá? Mas repito, façam vocês mesmos as suas reflexões, joguem no seu coração todas essas informações que eu trouxe. O que eu queria compartilhar com vocês hoje era isso, tá bem? Amo todos vocês, fiquem todos com Deus, que a gente possa ter uma semana incrível, essa que se inicia. E como eu coloquei no título aqui, né? Eu já escuto seus sinais, né? Gratidão. Até mais, pessoal.